uma possível vacina contra a Covid-19 desenvolvida pela Universidade de Oxford, do Reino Unido, começa a ser testado ainda esta semana na África do Sul. Uma primeira iniciativa do género no país e o mais afetado pela pandemia em África. O estudo incluirá cerca de 2 mil sul-africanos. Já o ministro de Saúde, Santomé, Edgar Neves, anunciou a partir desta quarta-feira todos os testes de Covid-19 serão feitos no laboratório financiado pela Organização Mundial da Saúde, que já entrou em funcionamento. O país conta com mais de 700 infecções acumuladas. O presidente tunisino criticou as intromissões estrangeiras na Tunísia, que considera terem como objetivo fazer reverter a jovem democracia, e ainda advertiu contra a divisão da vizinha Líbia.